Olá, turminha boa, você que acompanha o canal Repórter Carneivão aqui. Para você que não é inscrito, se inscreve, deixa esse like para a gente atingir os 1000 inscritos ainda este mês. Um abraço para todos vocês e todo o Pajeú, Paraíba, toda a região do semiárido nordestino, de outros estados e em outros países que nos acompanham. Nesse momento eu vou preparar aqui a fogueira de São João no sítio, aproveitando a galhas, tronco de árvores, raiz, beleza? Essa aqui é uma galha de tamboril. Caiu. Sai pra lá, papai. Se a câmera quiser filmar mais perto, fica à vontade. Eu vou preparar aqui, pessoal, colocar essa aqui, porque em cima dessa aqui eu coloco os demais. Vai ser uma fogueira pequena. Eu vou visitar os amigos, nossa fogueira. Essa fogueira São Pedro eu faço em casa. Eu vou poder ir todos os lugares que eu fui convidado, né? Mas, se possível, a gente vai dar uma corrida por aqui. Agora eu vou vir pra cá a câmera mesmo. Agora eu vou organizar esse tronco aqui de árvore. Depois eu vou plantar. Quando eu vou plantar coqueiro, eu vou tirar essa raiz, né? Então eu vou aqui vai dar pra a fogueira pronto. Cuidado, popó. Quer tocar aí, popó? E esse toque eu boto por cima da fogueira, né? E já vai estar pronta a fogueira, viu? Aqui vai dar fogueira. Fogueira do São João dormiu, São Pedro acordou, vamos namorar que São João mandou. Faz brincadeira de orçamento, né? Ai, fogueira pro pessoal brincar. É isso aí, turminha que está assistindo, aquele abraço. Um abraço pra toda a galera boa. Cosmo Amador. Aquele abraço pra você, garotinho. Amigo Redondo. Lá no comércio. Meu amigo José Nilton. Lá da fazenda. Lareada da Barra, um abraço pra você. Amigo Ronaldo. Lá no jardim. Caminhão lá em Soldão. Ricardo. Soldão também. A Grinella lá em Soldão. Meu irmão Val. Lá em Campinas. Edilson lá em São Paulo. Ediane. Turma boa de Carnaíba. De Água Ruda. Aquele abraço pra você, meu garoto. Secretário de obra. Zé Brasil chegando por ali. Tô aqui, Zé. Preparando uma fogueira. Preparando a fogueira? Ô, rapaz, ele tem esse tronco aqui. Vou reitar esse tronco aqui para alguma coisa. Ai, grande danada essa fogueira. Aqui. Fogueirinha.
aproveitando. Aproveita os galhos, raiz. E está pronta a fogueira. Agora monte raiz aqui. Vou encostar aqui um pouquinho para mostrar a galera. Preparar a fogueira. Fogueira aqui, Zé Brasil. A fogueira é meio grande, né? É, rapaz, fazer muito grande esse ano, não. Fazer só de 1,5 m. Mas quando eu botar aquela raiz ali, você raiou também que a bicha vai ficar. Né não, bolinha? Cachorro valente. Minha fogueira ecológica, aproveitando troncos de pau. Sai daí, Totó, dona tá comendo essa raiz. Aproveitando troncos de pau, raiz. Essa aqui é 100% ecológica. Vou filmar aí, cameraman. Troncos, pessoal, que estou aproveitando aí, ó. Pera, negão. Eita, gatinho, que dá trabalho, hein, negão. Tu também. Não perde tempo não, né? Não perde tempo não, né, bicho? Vou pegar uma outra tronca aqui, galera. A gente tá fazendo a fogueira junina. Aqui. Não muito lado não. Ih. Vou colocar aqui. Tô só na brincadeira dele. Olha a fogueira ganhando forma. Olha a fogueira ganhando forma, Zé Brasil. Olha a fogueira ecológica. Tá ganhando sua forma já. Né? E vou pegar o tronco. Então o principal é esse que vai dar o volume na fogueira, Zé. Eu tava achando que minha fogueira é pequena. A fogueira aqui lá vai queimar 2 dias. Que pesado, viu, Zé? Só esse tronco aqui vai para a fogueira. Totó, sai daí.
Sai daí. Não tem besteira não. Filma aqui, Jamé. Agora vai reter. Minha fogueira ecológica já tá ficando no ponto. Se chama fogueira ecológica. Aproveitando galho. Resto ali. Fogueirinha. E está pronto minha fogueira ecológica. Valeu, cameraman, aquele abraço.